Eu tava voltando pra casa, já era bem tarde. A rua estava deserta, só dava pra ouvir meus passos. Aí, do nada, veio um barulho atrás de mim. Era estranho, como algo rastejando, bem devagar. Tentei não dar bola, mas o som não parava. Olhei pra trás e não vi nada, só sombras. Continuei andando mais rápido, mas o barulho também ficou mais rápido. Foi aí que eu percebi, tinha alguma coisa me seguindo, escondida na escuridão.